Salve, galera, beleza? Alex? Dex na área, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Pessoal, esse daqui é o meu vídeo oficial, o primeiro vídeo de 2021. Eu venho aqui para trocar uma ideia com vocês e desejar um feliz 2021, não atrasado, porque tá só começando. Eu realmente espero que esse ano seja muito melhor do que foi 2020, que foi um ano muito conturbado, muitos problemas aconteceram. Não precisa nem de eu comentar mais sobre o que. Todo mundo sabe do assunto aí, que se Deus quiser, esse ano seja um ano muito melhor mesmo. E vem aqui, cara, falar com vocês, trocar uma ideia, que esse ano a gente vai ter vídeo o ano inteiro, se Deus quiser. Temos vários planos, várias metas a serem cumpridas e a gente vai trocando uma ideia durante o ano, sempre rezando para que tudo dê certo, que nossas famílias e a gente fique bem, fique com saúde. A gente nunca pode perder a esperança de que dias melhores virão e que esse ano será um ano muito iluminado. Cara, e vocês aí que são jovens ou não tão jovens mais? Vai fazer o Enem esse ano? Já tá estudando? Já tá se informando como e quando vão ser as provas? Já tem mais de 5 milhões de pessoas cadastradas. Eu tô pensando em fazer, cara. Mesmo que eu tô bem velho, quem sabe eu não faço, né? Vai que alguma coisa boa vem pra gente. Então, pra você que vai fazer, que já tá estudando, desejo tudo de bom, estude mesmo, cara. Corre atrás aí, vai atrás, faça o Enem, entra numa faculdade e vai dar tudo certo. Eu acho que eu vou fazer também. Na verdade, já tem coisas adiantadas, mas algumas coisas eu não vou comentar por agora, beleza? Então, venho aqui só deixar um grande abraço e um feliz 2021 a todos vocês. Muito obrigado pela parceria de todos, cara, que teve em 2020. Cara, o nosso canal cresceu bacana. Conseguimos um número maior de inscritos do que eu imaginei que a gente conseguiria. E tá só aumentando devagar no nosso ritmo. Nosso canal aqui é tranquilo. Não fazemos vídeos forçados, então tá tudo bem. Vai crescer ou não, a gente vai continuar fazendo, beleza? Então só quero deixar um grande abraço para vocês. Convido a assistir os outros vídeos, cara. Tem as playlists aqui do canal, tem muitos e muitos vídeos. Com certeza você vai gostar de algum, beleza? Desce aí, dá uma olhadinha no canal. Só quero agradecer a cada um que está se inscrevendo e agradecer a todos que já são inscritos. Sempre tem pessoas novas chegando, pessoas de bem, principalmente pessoas de bem, beleza? Então, um grande abraço, fiquem com Deus. Isso aqui foi só um bate-papo com vocês. Então, vamos que vamos, tamo junto. 2021 só começando. É nóis!